Hello, meus amores! Hoje a gente vai aprender novas palavras sobre food, sobre comida. A gente aprendeu várias fruits, né? E hoje a gente vai aprender umas coisas bem diferentes. E na nossa música de hoje também tem umas comidas meio estranhas, que vocês vão me dizer se vocês gostam. Yes, I do, or no, I don't. Ok? Então vamos lá, preparados para aprender o nosso vocabulário? Alright, look at this! What is this? It's a broccoli. Todo mundo repete. Broccoli. Do you like broccoli? Yes, I do. Yes. All right. Agora tem uma muito boa. What is this? Ice cream. Repeat. Ice cream. Do you like ice cream? Yes, I do. Very good. All right, now we have. What is this? Donuts. Do you like donuts? Repeat, donuts. Very good. Esse aqui, juice. Repeat, juice. Do you like juice? Yes, I do. Very good. Mais uma. Esse aqui todo mundo sabe o que que é, né? Popcorn. Repeat. Popcorn. Do you like popcorn? Yes, I do. Yum. What is this? Esse é fácil porque o nome em inglês é o mesmo que no português. It's a pizza. Repeat. Pizza. Do you like pizza? Yum. Yes, I do. Essa aqui a gente já conhece, que é a fruit bananas. Repeat. Bananas. Do you like bananas? Yes, I do. E a última de hoje é a soup. Do you like soup? Yum. Yes, I do. Repeat soup. Soup. Very good. Como é que vai acontecer na nossa musiquinha? A gente vai cantar com essas foods que a gente aprendeu hoje, mas a gente vai misturar algumas delas. Já pensou? Vamos ver aqui, ó. A primeira que a gente viu. Do you like broccoli? Yes, I do. Do you like ice cream? Yes, I do. E se a gente misturar as duas? Ah, será que vai ficar bom? Um broccoli ice cream. Do you like broccoli ice cream? No, I don't. Yucky, yucky. Crazy food, right? Yes. Então a nossa musiquinha de hoje vai falar sobre food e as crazy foods. Se a gente misturar as duas, será que vai ficar bom? Será que vocês vão like? Or don't like? Será que vai ser yum or yucky? Vamos ver então? Vamos cantar nossa musiquinha hoje? Alright. Estão preparados para o nosso vocabulário? Conseguiram aprender os vocabulários de hoje? Quem não conseguiu, volta a nosso vídeo e tenta pronunciar de novo, ok? Alright. Então vamos lá. Começando a nossa musiquinha, quero ver todo mundo cantando e tentando lembrar das foods que a gente aprendeu hoje. Do you like broccoli? Yes, I do. Yes, I do. Do you like ice cream? Yes, I do. Yes, I do. Do you like broccoli ice cream? No, I don't. Yucky. Do you like donuts? Yes, I do. Yes, I do. Do
Do you like juice? Yes, I do. Yes, I do. Do you like donut juice? No, I don't. Yucky. Do you like popcorn? Yes, I do. Yes, I do. Do you like pizza? Yes, I do. Yes, I do. Do you like popcorn pizza? No, I don't. Yucky! Do you like bananas? Yes, I do. Yes, I do. Do you like soup? Yes, I do. Yes, I do. Do you like banana soup? No, I don't. Yucky! Ah, so, gostaram da nossa musiquinha? Banana soup. Yucky, no. Remember? Banana soup. Popcorn pizza. Já pensou? Popcorn pizza. Yucky. What about? Donut juice. No. E ainda o último? Broccoli ice cream. Não. Essas coisas são todas boas separadas, mas quando a gente junta, eu acho que não fica uma combinação muito boa, né, gente? Very good. Então, o que eu quero que vocês façam agora? Eu quero que vocês façam um desenho de qual dessas combinações que vocês mais gostaram. Ou vocês podem fazer um desenho de uma combinação crazy, louquinha de vocês. Vocês podem fazer um ketchup cake? Já pensou num ketchup cake? Yucky! Então vocês vão desenhar o cake, um ketchup e vão juntar os dois e fazer aquele desenho doido. Ou vocês podem pegar os da música também. Broccoli ice cream vai ficar um broccoli ice cream. Vamos lá? Desenhando e mandando para a teacher pelo Clip Escola. Vamos se divertir, gente. Beijo grande e até a próxima aula. Bye, bye.